Boa tarde a todos. Agradeço a todos aqui presentes, ao professor Luiz Roden, por ter me orientado, ao professor Paulo Gubert, professor Vanderlei, a Marcela, aqui presente. O meu trabalho, na verdade, ele é uma sequência do que eu venho fazendo desde a época da graduação. Eu sempre trabalhei o problema da ética. A princípio, em Aristóteles, depois Kant, e, por fim, Paul Ricoeur. E o resultado desse trabalho é fruto de um compartilhamento de experiências, né, com todos os colegas do pós-doutorado, os colegas do mestrado e também do doutorado. Os colegas do pós-doutorado muito me ajudaram, porque trabalhavam o Paul Ricoeur. Então, assim, pude aprender muito com Paulo Gubert, com Vanderlei, com Adriane, com o professor Roden, com a Marcela. Então, isso é fruto de um, digamos assim, de um trabalho conjunto, e que eu agradeço, né, pelo elogio, pela tese, eu diria assim que foi fruto de muito esforço, de muito empenho, e culminou num trabalho que a gente fica feliz de ter apresentado, humildemente feliz. Não porque foi fruto apenas do meu trabalho, mas de um trabalho coletivo. E, nesse sentido, eu gostaria de dizer o título do meu trabalho, que a banca alterou, na verdade, me obrigaram a alterar, que era um título mais singelo, um título mais humilde, e ficou o título o seguinte: Poética da Vontade, uma ética hermenêutica na perspectiva de Paul Ricoeur. Na verdade, Poética da Vontade é uma obra que Paul Ricoeur nunca escreveu, e eu também não tenho a pretensão de continuar aquilo que Paul Ricoeur não fez, seria uma pretensão muito grande. Mas, então, o título seria outro, né? Seria um título até bem simples, né? O uso poético metafórico do imperativo categórico kantiano na perspectiva do respeito, do reconhecimento na aplicação da ética em Paul Ricoeur. É um título gigante, que diria mais ou menos aquilo que eu fiz no meu trabalho. Bom, como eu tinha dito de início, então eu comecei na filosofia me interessando pelo problema da ética, né? Foi sempre o que me interessou na filosofia. E aí eu estudei a ética a Nicômaco, a Eudemo, né, a ética aristotélica. E no mestrado, na UFSM, quando eu fiz, em 2002, 2003, eu trabalhei a ideia de boa vontade em Kant, na fundamentação do dever moral. E já naquela época eu percebi um pouco os limites do universalismo kantiano, os limites da ética kantiana. E estudar Paul Ricoeur me permitiu recuperar o que eu fiz na graduação, que foi estudar a ética aristotélica, e estudar a ética kantiana. Porque, em linhas gerais, a pequena ética de Paul Ricoeur está delineada entre a teleologia aristotélica e a deontologia kantiana. Como eu não tinha condições de fazer isso por mim mesmo, então eu embasei no estudo em Paul Ricoeur, retomando esses dois grandes clássicos, né, que é Aristóteles e Kant. E o Ricoeur faz exatamente isso. Bom, qual é o problema que eu enfrentei? O problema é da aplicação da ética. E, nesse sentido, no primeiro capítulo, então eu uso, dentre os três livros dedicados na obra O Si Mesmo Como Outro, do Paul Ricoeur, o nono livro, que vai tratar mais da questão da tragédia grega. E a tragédia grega e os casos difíceis é que vão ilustrar os limites do formalismo kantiano, né? E nesse sentido, esses casos difíceis e a tragédia grega, eu procuro sustentar que a vida em sua complexidade excede muito quaisquer teorias de ética, como, por exemplo, a teoria moral kantiana.
Então, a tragédia ela tem um excedente de significado, ela é densa. Né? Não tem nenhuma teoria que consiga explicar, digamos assim, os casos difíceis, as decisões difíceis que nós temos que tomar. Né? Seja recorrendo a Aristóteles ou seja recorrendo a Kant. Então, o que Ricœur critica no Kant é que o Kant observa apenas a ordem ascendente de justificação de máximas. E o Ricœur propõe um critério descendente, que é o sentimento de respeito. Então, qual o critério kantiano? Por exemplo, o cumprimento de uma promessa. Não é um caso difícil, mas ilustra bem a ordem ascendente de justificação de máximas. Por exemplo, eu cumpro a promessa que eu fiz porque eu posso querer que essa máxima de cumprir as promessas seja universalizada. Então, estou observando aqui o poder querer que a máxima seja universalizada. Mas o outro fica aqui em segundo plano. Então, eu não cumpro a promessa porque o outro tem uma expectativa diante da minha palavra empenhada. Eu não cumpro a promessa porque o outro tem expectativa, mas eu cumpro a promessa porque eu posso querer uma lei universal de cumprir a promessa. Então, o outro fica em segundo plano. Né? E o Ricœur, e se nós formos pensar, no caso do moribundo, por exemplo, né, um paciente terminal, eu devo dizer a verdade a ele, se eu uso o princípio kantiano, porque eu posso querer uma lei universal de dizer a verdade. Mas não por respeito à sua singularidade insubstituível, daquele que está ali, que é o sofrente da minha ação. Então, a questão para Ricœur não é se ele tem direito à verdade, mas se ele está em condição de suportar essa verdade. Então, se eu seguir o princípio kantiano, eu deveria dizer necessariamente a verdade. Eu estava lecionando há pouco, na especialização em filosofia, na UFAC, tinha um médico, e ele dizia que o conselho deles, seja federal, seja estadual, recomenda que se fale a verdade e que não se entre no conluio da mentira. Então, há um ethos ali, e essa célula de conselho, por isso, ela tem que ser ampliada. Porque se fica entre os profissionais apenas da área de saúde, se cria ali um conselho, se cria conceitos, se cria princípios, se cria um ethos ali em que não se deve omitir ou mentir jamais. Então, a questão não é aqui também defender a mentira ou a omissão, mas também é ponderar. O Ricœur mesmo ele diz que não é, a questão não é se o paciente tem direito à verdade, mas se ele está em condições de a suportar. Então, a questão poderia ser dosar a comunicação dessa verdade, ou talvez, em alguns casos, você inventar um comportamento sem substituir a regra, mantendo sempre a regra, por solicitude ao sofrente, ao paciente. Não é? Então, a solução não é universal. Né? A questão para Ricœur não é o que devemos fazer em sentido universal, essa é uma questão para Kant, mas o que devemos fazer aqui e agora. Então, o Ricœur diz o seguinte, nós devemos, por solicitude, trair o menos possível a regra, não inventar uma nova regra, mas inventar um comportamento novo. E nessa questão de inventar um comportamento novo, ad hoc, um comportamento novo para isso, primeiro, o imperativo categórico veda qualquer possibilidade de você agir contrário ao princípio. Então, a minha tese é de que o Ricœur faz um uso poético, metafórico do imperativo categórico. Porque o Ricœur admite uma única possibilidade de que se traia o imperativo categórico, por solicitude ao outro. Mas não implica em criar uma nova regra, nem um novo princípio, mas um comportamento apenas naquele contexto específico. Então, a ideia de que há uma poética no seguinte sentido, né? Ou pelo menos, ou melhor, em duplo sentido. Primeiro, você não usa o imperativo categórico estrito senso, mas seria um uso
poético, metafórico do imperativo categórico, porque você o trata como um imperativo hipotético, na condição de, por exemplo, do o paciente que é sofrente da ação. Né? Então, naquela situação específica, você não aplica rigorosamente o imperativo categórico, mas concede uma exceção à regra, traindo ela, evidentemente, o menos possível. Né? Mas tampouco abandona o imperativo categórico. Você permanece com o imperativo categórico. Evidentemente, é que nós temos essa dialética entre a deontologia kantiana e a teleologia aristotélica, porque é que você aplica baseado, digamos assim, com frônesis, né? Uma frônesis, na invenção de um comportamento novo, um comportamento, evidentemente, inédito para o caso específico. E aí nós devemos aqui fazer todo o uso possível da nossa imaginação na criação desse comportamento inédito. Bom, na tese também eu vou me contrapor, devido a isso, à proposta do Jesus Conil. Ele escreve uma obra de ética hermenêutica em que ele defende uma hermeneutização pura de Kant. O Ricœur, como nós vimos, ele faz uma hermeneutização híbrida, porque implica Aristóteles e também Kant. E o Conil ele defende a tese de que não é preciso recorrer ao conceito de frônesis, basta hermeneutizar Kant. Né? E essa tentativa de hermeneutizar Kant, ele recorre à crítica do juízo em Kant, porque o Kant abre a possibilidade de que o juízo é a única faculdade que pode ser amadurecida pela experiência. As outras faculdades, o entendimento, a imaginação, a sensibilidade, não. O problema é que, em Kant, a lei moral já está posta. Então, o juízo, a faculdade do juízo, ela só serve para julgar em que casos o princípio categórico, o imperativo categórico, tem aplicação e em que casos não tem aplicação. Mas não para inventar uma nova regra, não para inventar um novo princípio, né, que é o que o Jesus Conil está propondo na sua obra Ética Hermenêutica. Né. E me parece que a posição do Conil ela é bastante sóbria, porém permanece confinada nos limites do problema que ele visa atacar, que ele visa resolver. Então, assim, não me parece que Conil ofereça, pelo menos não nessa obra, ou pelo menos no que ele produziu até então, uma solução para essa problemática. Então, se é possível criar uma regra, o que se faz, então, com o imperativo categórico que já está dado e é uma regra universalmente válida? Tá? Então, esse é o problema que, a meu ver, o Conil não conseguiu resolver. Bom, e nesse sentido, eu vou abordar, num segundo momento, né, depois da crítica ao Conil, a exposição da natureza da razão prática enquanto crítica em Ricœur. Em Kant, nós vamos ter a crítica da razão prática, que é uma obra, em Ricœur, nós vamos ter uma razão prática enquanto crítica, uma razão prática que é vigilante. Então, no Ricœur, nós não temos uma estrutura de uma razão prática que atua como um dispositivo quase que automático aplicando o imperativo categórico. Mas nós vamos ter uma razão prática, crítica, vigilante, uma razão prática militante, né, que se embasa por um lado, na deontologia, e por outro, na teleologia, e também, podemos dizer assim, uma razão prática compartilhada, né? Para que ela possa, por assim dizer, não escorregar para o lado obscuro da ideologia. Então, se nós pensarmos, o próprio kantismo pode ser uma ideologia. Se nós pensarmos na própria aplicação pura e simples também da ética aristotélica, pode ser também algo ideológico. Então, é uma razão prática que ela permanece sempre em estado de vigilância. Né? É uma razão, então, prática enquanto crítica, e não uma crítica da razão prática.
E, nesse sentido, é uma razão prática que é criativa e que faz um largo uso da capacidade da imaginação. Em Kant, quem conhece um pouco de Kant, percebe que o Kant trabalhou dois conceitos de imaginação reprodutiva e produtiva. A imaginação reprodutiva e a produtiva, tão importante na primeira crítica, na construção do conhecimento, quanto na terceira crítica, que é a crítica do juízo do gosto. Lá também a imaginação tem uma função preponderante. Só que na crítica da razão prática, o Kant não menciona e jamais mencionou a função ética da imaginação. E Henriquet há espaço para isso. Então, a imaginação está presente, ela recheia a nossa razão prática, né? Desde o que nós nos propomos, você imaginar possíveis soluções para um problema, você imaginar possíveis ações que você pode tomar, você imaginar possíveis consequências das suas tomadas de decisão e você criar um comportamento inédito para um caso inédito, porque os casos são sempre únicos, né? Singulares, e as pessoas são insubstituíveis, mas cada situação é uma situação diferente e comporta uma solução ad hoc, uma solução específica, né? E aí é todo o poder da faculdade da imaginação. O problema é que nós não podemos degenerar aqui em soluções subjetivistas. Daí a importância de não abandonar o princípio categórico kantiano como princípio de orientação, sem absolutizá-lo, né? Mas sempre observando essa dialética entre a deontologia e a teleologia para uma decisão mais acertada num caso concreto, né? Sem absolutizar qualquer um desses dois polos da ética do Ricœur. Bom, na sequência, a ideia era defender a princípio que o Ricœur sustenta a prioridade do sentimento de respeito, em detrimento do conceito de autonomia em Kant. Porque o princípio supremo da moral para Kant é o princípio da autonomia. E daí deriva, digamos assim, o consentimento informado na medicina, né? Então, você amplia a autonomia do paciente, se possível, né? Se ele estiver consciente, você o informa sobre os procedimentos que você pode fazer, né? Um caso extremo, né? Poderia dizer, ó, se nós amputarmos a tua perna, você vai ficar sem perna. Se não amputarmos, você corre em risco de vida. Então, o paciente decide. Então, é preservada a autonomia dele na medida do possível, quando você o informa. Esse é o consentimento informado que está calcado no princípio da autonomia de origem kantiana. E a ideia era sustentar que o respeito era mais fundamental em Ricœur do que o princípio da autonomia. Com o tempo, eu percebi que, no contexto da crítica a Kant, de fato, se você respeita a lei moral, você está respeitando o princípio da autonomia. Dizer a verdade sempre, ou cumprir a promessa sempre. Mas entre respeitar a lei moral, que é o princípio da autonomia, e respeitar a singularidade insubstituível das pessoas, que vai dizer, por sabedoria prática, devemos respeitar a singularidade insubstituível das pessoas, sempre. Agora, quando nós vamos trabalhar o conceito de autonomia em Ricœur, nós percebemos que o Ricœur não trabalha autonomia descolada da fragilidade. Então, nós temos ali, ou da vulnerabilidade, fragilidade é um conceito que ele prefere, né? Então, toda autonomia é autonomia não absoluta, mas de um ser frágil, né? Que ora é autônomo e ora pode ser menos autônomo, pode ter aquela autonomia reduzida ou até aniquilada. Então, quando nós situarmos o respeito à autonomia do indivíduo de forma integral, enquanto um ser que não é só autônomo, mas também que é vulnerável, então essa dicotomia ela parece não fazer mais sentido. Então, eu sustento que o respeito ele é mais nuclear que o princípio da autonomia no contexto da crítica a Kant. Mas, a partir do momento que eu considero a autonomia de um ser frágil, de um ser vulnerável, e eu remeto o respeito à autonomia desse ser, e o respeito também à sua fragilidade converge para a pessoa humana, né?
Então, não faz sentido você dizer que a autonomia, que o respeito é mais fundamental que, digamos assim, que o princípio da autonomia. Apenas se eu considerar que, no contexto da crítica a Kant, o respeito é mais nuclear. Mas se eu considero a pessoa humana na sua indivisibilidade, enquanto ser autônomo, mas também vulnerável, aí essa crítica ela já não faz tanto sentido mais. Bom, eu entro aqui na fase final da minha pesquisa e eu me aproximo um pouco do professor Paulo Gubert, né, com relação a alguns conceitos, por exemplo, a solicitude. Eu coloco como a dimensão proativa do respeito, e também do professor Vanderlei, que trabalhou o conceito de cuidado, né? Então, a solicitude ela é essa dimensão proativa do respeito. Trabalho o sentimento de respeito e o reconhecimento no plano jurídico. Então, essa questão da penúltima, digamos assim, fase da tese, eu vou elucidar a relação entre o respeito e a solicitude e o reconhecimento no plano jurídico. No plano jurídico, é bastante hegeliano, nós sabemos aí da luta pelo reconhecimento, né? E, se formos em Hobbes, nós vamos ver que a busca do reconhecimento, digamos assim, o reconhecimento, na verdade, catapultado, né, pelo medo da morte violenta, né? Então, eu reconheço o outro, mas reconheço o outro como uma ameaça, né? E, no outro plano jurídico, eu tenho um reconhecimento. O interessante do reconhecimento jurídico é que é um reconhecimento explícito. Todas as leis, né, que nós lutamos, a sociedade se organiza e luta para a aprovação das leis, ali um reconhecimento explícito do outro, tá? Mas há um reconhecimento aí que não é um verdadeiro reconhecimento. Ele apenas denuncia o fundo ético, digamos assim, do direito. E aí uma proximidade aqui entre a esfera jurídica e a esfera da ética, né? Então, se no plano jurídico nós também não temos o verdadeiro reconhecimento, mas ficou denunciado, o fundo ético vai ser, digamos assim, na lógica não da reciprocidade, né, mas na lógica da superabundância, como contraponto a essas lógicas simétricas, típicas das lógicas jurídicas e mercantis, é que nós vamos ir em caminho ao verdadeiro reconhecimento. Bom, aí no final do trabalho tem a dialética entre o amor e a justiça e o reconhecimento na economia do dom. Nessa fase aqui final, né, finalizando o trabalho, eu argumento que, se foi o respeito um contracritério, que é um critério descendente ao critério kantiano de universalização, que é um critério ascendente de justificação de máximas, né, para as ações concretas, vai ser o amor um critério corregedor. Agora, o amor ele tá fora da ética, como está fora do direito, né? Então, ele é um critério, digamos assim, não metaético, porque metaético trata mais de um fundamento da ética, mas supraético. E aí eu proponho aqui uma dialética, né, digamos assim, entre o imperativo categórico, enquanto derivado, digamos, da regra de ouro, né, que se embasa no princípio da reciprocidade, similar a essa dialética que o Ricœur propõe entre o amor e a justiça. Eu proponho o amor, digamos assim, e a regra moral, né? Para evitar, se lá no início foi a tragédia grega que denunciou os limites do formalismo kantiano, para que ele não seja aplicado com excessivo rigor, né, e o Ricœur aponta o critério do respeito, né, como um contra-critério, como um critério descendente, né, ao critério kantiano, que é ascendente, eu proponho aqui no final a questão do amor como uma espécie de ideia regulativa em sentido kantiano, ou um princípio corregedor, para que se evite aplicação com excessivo rigor da regra kantiana, né?
Então, se eu começo, por assim dizer, com respeito, né, que é um contracritério ao critério kantiano, eu utilizo isso dentro da ética, claro, o respeito está dentro, é um conceito dentro da ética. Aqui eu proponho um critério supraético, por, digamos assim, por influência do Ricœur. O Ricœur propõe na justiça, e como a justiça deriva também da fórmula da regra de ouro, né, o imperativo também, o imperativo categórico também deriva da regra de ouro, né. E aí a minha proposta é, se nós, esses dois critérios, a minha proposta é que esses dois critérios se complementam, né. E aqui eu passo a leitura, né. Desse modo, podemos dizer que se o respeito impõe uma ordem descendente, enquanto contracritério ao princípio kantiano, vai ser o amor o critério moderador na aplicação do imperativo categórico. Com isso, a nosso ver, esses dois critérios se complementam. O primeiro alertando o agente moral para os apelos gritantes da singularidade insubstituível das pessoas. E o segundo como critério orientativo, e por que não dizer corregedor, para se evitar uma aplicação com excessivo rigor da regra moral. Por fim, vale dizer que na lógica do reconhecimento mútuo está implicado um fundo ético mais profundo que exige não uma reciprocidade simétrica, como na moral cotidiana, mas um envolvimento íntimo no sentido de sermos solícitos sob a forma de gratidão, como reconhecimento mútuo, simbólico, pela solicitude alheia para conosco. Desta forma, no fechamento da nossa fala, pensamos ter chegado, como no respeito, contudo, desde outra perspectiva, ao núcleo do verdadeiro reconhecimento. E finalizo aqui. Obrigado, Valdinei. Valdinei, com essa postura sempre do aprendizado, para mim, por exemplo, aprendi muito exatamente com o Valdinei nas suas colocações e do seu estudo nesse processo de fazer a tese. Acho que foi uma presença muito boa no grupo do estágio pós-doutoral. Né? Eu acho que essa estratégia do professor Luiz acho que é bacana. Né? O Valdinei, a Marcelo participava também. Né? Trazer o pessoal que trabalha com o Ricœur para estar dialogando com a gente, para mim, foi um aprendizado muito grande com o trabalho de vocês. Uhum. Você traz na tua exposição exatamente essa, em última instância, é a dificuldade de como resolver os casos difíceis. Né? E vai mostrar, por exemplo, assim, vai mostrar que a questão kantiana da justificação ascendente, portanto, universal, ela não responde, né, em última instância, esses casos mais singulares. E, por isso, vai recorrer ao Ricœur, né? Ou seja, como, de fato, que tipo de moral, né, que tipo de justificação, se quiser, qual a melhor forma de resolver essas questões do sofrimento humano. Né? E, portanto, dilemas como dizer ou não dizer a verdade ao paciente. Isso é um problema. Né? E você mostra que exatamente na filosofia moral kantiana isso não é possível, nem mesmo aquilo que o Conil também tenta propor como uma alternativa, uma espécie de hermeneutização de Kant, você mostra também que é insuficiente. Então, na verdade, portanto, a tua pesquisa, a tua investigação em torno da filosofia de Ricœur, né? E aí a pergunta é como que Ricœur confronta esses limites do imperativo kantiano da regra moral, né, em torno desses casos difíceis. Que tipo de lógica, né, melhor responde a esse processo de uma aplicação ética nos casos difíceis, ou seja, uma ética dedutiva, não, você diz, deixa claro que não é possível. E aí propõe uma outra lógica, não sendo a dedutiva, uma lógica que tu chamas de uma lógica poética. Né?
E penso que a publicação do teu trabalho vai dar uma contribuição valiosa para os estudiosos de Porriquer, que há tempo espera que algum de nós produza algum tipo de trabalho nessa provocação em torno de uma poética da vontade. Então, acho que vai ser um trabalho inédito nesse sentido, não é? Dito mesmo pelas literaturas que nós já temos acesso, não é? Então, essa é uma contribuição valiosa do teu trabalho, mas um desafio também, porque acho que vai ter que responder a curiosidade e a busca de muitos pesquisadores nesse sentido. Portanto, a minha pergunta, que você já vai trouxe por último, nesse dilema de responder sobre dizer ou não dizer a verdade, ou como resolver os casos difíceis, tu traz, por exemplo, as categorias, por exemplo, de respeito, reconhecimento e a categoria de ágape, né? Ou seja, nos estudos de Ricœur, como um processo de deliberação sobre esses casos difíceis, né? Essa aplicação de uma ética a decidir os conflitos mais latentes do ser humano, não é? Portanto, a pergunta, na verdade, também é como você elabora essa contribuição de Porriquer, do ponto de vista de uma lógica poética, de uma lógica poética metafórica, trazendo para ela, como uma ferramenta possível, essa relação entre o respeito, o reconhecimento e a ágape. Essa seria a pergunta que eu te faria. No caso, quando falamos em lógica poética, a gente já percebe que não se trata de lógica nenhuma, né? Quer dizer, não tem lógica. Porque seria uma crítica à pobreza de um critério do que se deve fazer aqui a partir de uma lei que é universal. Ou seja, eu já tenho uma lei e eu deduzo o que fazer na particularidade, né, no caso em questão, a partir da lei que eu já tenho. E essa lógica é a lógica que, digamos assim, se nós pensarmos e aplicarmos o imperativo categórico kantiano de forma bastante simplória, né? Eu deduzo o que eu devo fazer, no caso particular, a partir da universalidade da lei. O Ricœur vai exatamente criticar, ele vai dizer, não existe uma razão, uma crítica da razão prática, né? Como quase que um dispositivo automático, né? Então, se quebra com esse princípio de deduzir, no caso particular, a partir de uma lei universal. E aí abre a possibilidade dessa lógica poética, inventiva, criativa, mas também que tem que observar essa dialética entre a deontologia e a teleologia. Essa dialética, digamos assim, equilibrada, né, entre os princípios deontológicos e teleológicos, naquilo que eles têm, digamos assim, o formalismo kantiano. O Ricœur vai dizer que ele tem uma limitação por uma questão de método, né? Mas ele, de certa forma, nós falamos sobre isso muito, mas ele também reconhece algum limite na teleologia aristotélica, sobretudo no conceito de amizade que se dá entre iguais, né? E aí não há espaço para solicitude, e que precisa ir além da amizade que se dá entre iguais. Nós devemos ser solícitos, não aos iguais. Não é, somente. Então, nesse sentido, essa dialética que o Ricœur está propondo entre a teleologia e a deontologia me parece que se equilibram. E o momento do entrecruzamento, da decisão, vai se dar na esfera da prática. Mas aí nós vamos convergir para o que a Adriane trabalha, né? Me parece, para uma mediação. E uma mediação sempre imperfeita, né? E uma decisão sempre que, para alguns, pode beirar o niilismo, né? Porque nós não vamos ter uma decisão hegeliana perfeita, ou, em sentido kantiano, uma decisão perfeita, mas vamos ter uma decisão finita, como finita é a condição humana, né? E nesse sentido, causa um pouco de desesperança para alguns que esperam uma decisão perfeita, né?
E me parece que, assim, Wanderley, vai nessa direção, né? De uma decisão que vai dar nessa mediação e que depende, como na Frônesis, né? O Frônimos não é necessariamente um homem só, é uma decisão compartilhada. Aí está a força da razão. Uma razão, a princípio, frágil, porque não é razão, uma razão absoluta, mas uma razão encarnada, digamos assim, que se torna forte na medida em que a decisão que ampara não é uma decisão de uma pessoa só, mas uma decisão compartilhada, uma decisão intersubjetiva. E ainda tem um risco de que essas decisões elas estejam em contextos que se tem um ethos já meio que definido, né? Por exemplo, se nós pensarmos na área da medicina, nós vamos ver que muitos ali podem compartilhar a ideia de que qualquer coisa que seja diferente, que seja criativamente inventada, que seja pensada, que seja deliberada, mesmo que com participação da família e de outras pessoas, que não diga a verdade ao paciente, né, seja algo que possa, eles possam sustentar que faça parte de um conluio da mentira. Né. Então, assim, a nossa racionalidade, ela é, mesmo compartilhada, ela tem essa fragilidade que ela pode escorregar para o lado da ideologia. Por isso a necessidade de vigilância, né, de uma razão prática, mesmo compartilhada, sempre crítica. Né? Acho que isso. Bom, eu gostaria de dizer três coisas para a gente concluir essa nossa atividade. O objetivo desse encontro de hoje era reunir os pós-doutorandos que trabalharam comigo de março de 2017 até agora em junho. Eu vou ler para vocês os projetos de pesquisa de cada um. A Adriane, ela, o título, trabalhou o projeto A Realidade Humana como Lugar Privilegiado da Dialética de Paul Ricoeur. E ela não pôde vir porque teve problema de saúde. Tá, mas trabalhou arduamente nesse período aqui. O Jaci Garcia, da Unifra, ele trabalhou A Presença da Imaginação na Hermenêutica, um encontro entre Immanuel Kant e Paul Ricoeur. E eu acho que eles têm visita do MEC lá na Unifra, alguma coisa de instituição, também não pôde ser liberado, mas também trabalhou muito nesse período aqui. Registro, porque é muito importante. O Paulo Gilberto Gubert, que apresentou o trabalho hoje para nós aqui, tinha como projeto a Perdão Difícil, Ricoeur, sobre a relação entre vingança, justiça e reconhecimento. E o José Wanderley, com o trabalho de hermenêutica e narratologia. E o Vicente participou ao longo desse período todo aqui, também, e apresentou o trabalho com o título, qual é o título da tua tese mesmo, Vicente? Poética da Vontade. Perfeito. E fez parte do grupo também a Marcela, que está lá, está fazendo mestrado, está concluindo, o texto dela, fiquei sabendo, está na mão agora, está no forno, me alegra muito. Então, eu gostaria, além de dizer isso, o que, que eu gostaria de comentar? Nós tivemos assim, encontros muito bons, muito importantes, profícuos, e eu acho que essa nossa troca, esse intercâmbio foi extremamente estimulante. Eu confesso assim, que aprendi muito também com vocês, não só conhecendo como pessoas, como pesquisadores, mas também pude me apropriar muito do pensamento de Paul Ricoeur, graças a esses encontros que nós tivemos nesse período. Os resultados, a segunda coisa, os resultados dessa pesquisa serão publicados num dossiê que a Adriana e eu estamos organizando e vai sair na Dissertatio. Dissertatio é uma revista de filosofia de Pelotas, e ela vai reunir, na verdade, algumas palestras e papers apresentados no 5º Congresso Ibero-Americano sobre o Pensamento de Paul Ricoeur, que ocorreu entre 6 e 8 de novembro do ano passado, e que vocês ajudaram, foram extremamente importantes na organização e no andamento, na condução
do evento, né? Todo o grupo de, não só os pós-doutorandos, mas também a Marcela e o Vicente. E eu agradeço muito por isso também. E, por fim, é isso. Agradecer, acho que a atividade acadêmica ela se faz dessa forma, né? Você pesquisa, discute com colegas, mas também torna públicos os resultados feitos, produzidos no período. E o objetivo desse evento era exatamente isso, reunir e trazer aqui, e agora fica gravado, mas adiante a gente pode retomar. E a última observação, agradeço muitíssimo a presença de todos vocês aqui, a Arildo, a Bárbara, a Marcela, a Maria Helena, estou vendo pela lista aqui, estou olhando a cola, a Dianeia, que está presente aqui, então o Paulo, novamente o Vanderlei e o Vicente. A tarde mais fria do ano, nós tornamos ela, eu diria, mais aquecida em termos filosóficos, e acho que nós aprendemos e foi enriquecedor. Então, tenham todos um ótimo final de dia, um ótimo final de semana, tá bom?